Foi feita por três, dois escritores argentinos do Brasil. Eu acompanhei os dois, Daniel Justina e Miguel Estrada Ojuela. Foram inspecionar um depósito de materiais nucleares em São Paulo. Então veja que isso já precedeu a criação da BAC, do acordo bilateral. Mas também nessa declaração de Foz do Iguaçu, os dois países decidiram iniciar negociações com a agência para um acordo abrangente de salvaguarda. Eu, pelo menos, como técnico, fiquei muito surpreso com essa decisão. Porque nós então pensávamos que essa evolução, esse desarrojo, ia ser a nível bilateral apenas. Então foi um ano muito complicado em 1991, porque na primeira parte de 1991 nós estávamos negociando o acordo bilateral, que foi firmado em julho de 91, e ao mesmo tempo estávamos negociando o acordo abrangente de salvaguardas com o organismo internacional, o acordo quadripartite. O acordo quadripartite foi firmado em dezembro de 1991, um dia depois que a BAC foi oficialmente criada, porque então entrou em vigor o acordo bilateral. Então vocês vejam que os tempos políticos e diplomáticos então eram muito mais rápidos do que os tempos técnicos. Bom, tendo dito isso, devo dizer que a BAC, então, o acordo bilateral foi ratificado, entrou em vigor em dezembro de 91 e a ABAC começou as suas operações em abril de 92. Por sorte, e também por competência nossa, o acordo quadripartite só entrou em vigor em março de 94. Então nós tivemos praticamente 2 anos e um pouco mais para consolidar a ABAC como um órgão técnico de salvaguardas. Eu diria que se isso não ocorresse, seria muito difícil a ABAC se consolidar como uma agência de salvaguardas perante o organismo internacional. O ponto mais importante que para destacar foram os focos de salvaguarda, safe guards approach, para plantas sensíveis. Como demorou para entrar em vigor o acordo quadripartite, a ABAC preparou esses enfoques de salvaguarda para as plantas de enriquecimento de pino canigelo, da Marinha em São Paulo, que eram 2 plantas, que eram as mais sensíveis, e também para algumas outras menos sensíveis, mas igualmente importantes. Então, quando a agência começou a aplicação de salvaguardas sob o acordo quadripartite, a ABAC já estava aplicando salvaguarda nas plantas sensíveis e já tinha um enfoque preparado para apresentar ao organismo. Então, como o Oswaldo Calceta salientou que a agência tinha um padrão de salvaguarda nessas plantas, quando eles começaram a aplicar o acordo quadripartite, vamos dizer, a agência levou um susto, porque não sabia que a BAC estava tão adiantada. E apresentou, praticamente no primeiro dia, apresentou os enfoques de salvaguarda das plantas sensíveis. A partir daí, nós estávamos sempre na ofensiva e a agência na defensiva. Devido à capacidade técnica dos envolvidos nas negociações de enriquecimento, que me permito dizer, eu já trabalhei 7 anos como diretor da agência, posso dizer com segurança, a competência técnica de quem negociou os enfoques de salvaguardas com a agência era muito maior do que a própria agência. Então isso foi no meu entender, foi um dos principais motivos do reconhecimento internacional da ABAC. Veja, para a Agência Internacional de Energia Atômica, no início, eles pensavam que a ABAC fosse uma
fosse uma agência de papel. Ou seja, com todo o respeito ao Panal, eles pensavam que a VAC ia repetir ao Panal, ia ser apenas uma agência virtual. Então, realmente, isso foi uma questão que eles levaram, foi muito surpresa para a agência que a VAC tivesse se consolidado tecnicamente tão rápido, tão pouco tempo. Agora, por que tão pouco tempo? Devido à competência técnica não só da Secretaria da VAC, mas dos dois países, e os recursos que foram oferecidos. Quando a agência começou a aplicar a salvaguarda sobre o acordo quadripartite, a VAC tinha instrumentos para medições não destrutivas, para análise, tão ou mais moderno, mais avançado que da própria agência. Então, esse binômio, capacidade técnica, recursos humanos e equipamentos de salvaguarda, foi realmente o fator decisivo para que a BAC pudesse dialogar de igual para igual com a agência e conseguir vários avanços em termos de coordenação, tais como acordos tais como Joint Use of Equipment, Joint Inspection Activities e assim por diante. Coisas que nunca eles imaginaram que alguns que nem com a Euratom eles conseguiram realizar. Eu só queria parar para não me avançar mais, mas acho que isso para mim foi o cerne, o núcleo dessa competência, desse sucesso que nós tivemos. Então, obrigado.